Perdemos mais um artista importante para a música brasileira. Morreu Leni Andrade. Leni Andrade estava internada num hospital em Jacarepaguá, Hospital das Clínicas em Jacarepaguá. Ela que tinha 80 anos. A informação vem da assessoria do Retiro dos Artistas. Leni Andrade vivia, então, nos últimos anos, no Retiro dos Artistas. Ela veio tendo uma piora num quadro clínico, foi internada na última semana, tinha uma pneumonia desde junho, mas, infelizmente, não resistiu. E hoje, então, agora pela manhã, chegou essa notícia. Vamos ouvir um pouquinho da Leni Andrade, que fez sucesso com Sérgio Mendes e com outros artistas também muito importantes. Mas em pertinho de mim.